Quem foi o cara que marcou esse horário, né? Não é essa? Bora, bora. Mas tá tranquilo já. Total Oasis, né, rapaz? Chegou o dia hoje. Estamos aí, chegando no Rio de Janeiro. A gente sempre espera os discos do Oasis. E a gente é muito fã. Nossa. Olha ali, eu acho que nós queríamos Oasis. Ali, Oasis! Olha ali, eu acho que nós queríamos Oasis. É deles? É deles, ali tá o Neil, o Noel assando uma... Vai comer ali. É, o Noel e o Neil assando uma carne ali, ó. Copacabana se engana ou finge que não vê que o coruja é uma baita bichona. O coruja é uma baita bichona, é uma baita bichona. Legal, legal. Esse cara sabe tudo, teve que ensinar o Zé do filme, oi? É a mesma. Segundos.
agora é parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Eu queria dizer que eu tô muito feliz. Pô, é legal fazendo 30, né? 30? Que é geralmente a hora que o cara tem que olhar pra trás e de repente dar uma repensada na vida, né? Tá parecendo não. Será que eu tenho que mudar alguma coisa na minha vida? Aniversário de 30, tô tocando junto com eles. Não precisa mudar nada, não. E a galera que gosta do Ace, eu sei que tem bom gosto e gosta de rock and roll!